Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que a presidenta Dilma entregou ao Congresso Nacional uma proposta com cinco temas para plebiscito. As sugestões tratam do financiamento de campanha, sistema eleitoral, suplência de senadores, coligações e fim do voto secreto. Governo abre canal de diálogo e cria uma Câmara para discutir problemas do transporte de cargas no país. Você vai ouvir também que a Polícia Federal desarticulou uma quadrilha que desviava recursos públicos em mais de 100 cidades de 11 estados do Brasil. Daqui a pouquinho, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!